Corre tempo, tempo corre. Uma reflexão sobre a importância de conhecer o tempo e estabelecer uma ordem entre a cronologia das coisas e a alma eternal e atemporal, a qual viaja pelo tempo da evolução. Um caminho para ampliarmos a visão e nos alicerçarmos mais íntima e profundamente no campo da essência do ser. Um passeio pelas relações das provas carnais e das expiações. Uma viagem onde o tempo lhe convida a correr o caminho do amadurecimento. Tanto tempo, nenhum tempo. E tudo no mesmo tempo, entre a alegria e a solidão da criatura no tempo do Criador. Entre cristais, sorrisos e chuvas de areias, somos levados nos ventos da escuridão sob o colo do orixá tempo. Aproveite enquanto há e ainda existe o tempo cronológico para viver dentro do seu despido deserto de tormento que criamos, sem estrelas, sem brilho e sem lua. Tente se lembrar dos bandeirantes e de você com a sua real trilha. Mesmo viajando no tempo da recordação, tente caminhar pela nostalgia sem posse, desprovida e simples, encontrando a romântica superação e caminhe na vida, levando consigo uma porção de sentimentos leves, duradouros e bons. Este é um trecho do livro Metamorfosear, de nosso pai, nosso babá, Odé Obatalamin, conhecido também como Pai Roger Lima. Para você adquiri-lo, acesse as nossas redes sociais, Instagram, Facebook e também no nosso site, Seara de Luz Tupinambá, ou então pelo Grupo Inspirit, www.grupoinspirit.com. Siga-nos nas redes sociais e adquira o seu livro.